Olá, seja bem-vinda, seja bem-vindo. A partir de agora tá começando o meu, tá começando o seu, tá começando o nosso programa Entrevista. Seja bem-vindo ao programa que é feito especialmente para você que está em casa. Olha só, o programa Entrevista de hoje tá recheado de coisas boas e, claro, tem música. Sobe aí, ó, ó. Aqui você já começa dançando, aqui você sabe que você tem vez. Por falar em vez, você pode participar com a gente através do 99947-4515. Esse é o nosso WhatsApp que está esperando a sua mensagem. Fique à vontade, viu? Porque olha só, já começando o nosso programa de hoje, deixa eu agradecer aqui a Rovan Patos, que está me vestindo. A Rovan Patos fica na rua General Osório 129, bem no centro aqui de Patos de Minas. E tem muita coisa nova, várias novidades da Rovan Patos. Dá uma passadinha por lá e adquira já a sua peça para esse final de ano, viu? General Osório 129, centro aqui de Patos de Minas, Rovan Patos. Olha só, gente, hoje é dia de jogo dos pares aqui no nosso programa. Vamos conhecer a nossa tela de hoje? Vamos ver quais são os números e as letras. Olha só, hein? Em cima, os números para você de número 6 a 1, ou se você preferir, do 1 ao 6. E aqui, ó, é aqui. Letra A até a letra D para você escolher. É bem fácil para você participar. Por exemplo, Vinícius, vamos lá. Você que está em casa, você pode escolher o número 3 com a letra C. 3, C de casa, o que será que tem? Tem essa figura. Agora, onde será que está o par dessa imagem? Vamos tentar no D5? O que tem no D5? Não acertei. Então, você tem que tentar adivinhar onde estão os pares aqui no nosso programa, tá? É bem fácil para participar com a gente. O WhatsApp é 99947-4515. Você manda mensagem de texto falando: quero participar do programa Entrevista. E aí, eu posso ligar para sua casa. Mas quando o seu telefone tocar, você não pode falar alô, não, hein? Tem que falar como vai, Matheus Borges. Disse como vai, Matheus Borges, você começa a concorrer a uma deliciosa cesta com os produtos da Copatos, tá bom? Olha só, gente, domingo, dia 15, é dia de eleições para todo o país, né? Iremos eleger vereadores, prefeito e vice-prefeito. E a cobertura completa de Patos de Minas, toda a nossa região, as principais capitais, você vai conferir aqui na NTV. Olha só. Eleições 2020. Patos de Minas. A região e as principais cidades e capitais do Brasil. A movimentação dos eleitores, a votação e a marcha da apuração. Tudo na NTV, durante todo o dia e ao vivo com reportagens, entrevistas e comentários a partir das 16 horas deste domingo na NTV. Eleições 2020. Pois é, eleições 2020 é aqui na tela da NTV neste domingo, a partir das 4 horas da tarde. Nós esperamos por você, viu? E por falar em esperar, tô esperando a sua participação. 99947-4515 é esse número que tá aparecendo aqui embaixo na sua tela. Agora, enquanto você manda mensagem para participar com a gente faz um rápido intervalo e já já tem muito mais no Desgruda Daí. Muito bem, nós já estamos de volta ao vivo com o programa Espaço Feminino. Lembrando você que tem em casa que você pode nos acompanhar através da internet, através do ntv.tv.br e também do patosja.com.br, tá bom? Além das principais notícias de Patos de Minas, você também encontra a nossa programação lá no Patos Já. Olha só, 99947-4515 é esse número que tá aparecendo aqui embaixo, é o nosso WhatsApp, tá? Você pode mandar mensagem pra gente, falar que quer participar do nosso programa Saúde, Luiz Felipe. Falar que quer participar do nosso programa e aí você concorre a uma deliciosa cesta Copatos com o nosso quadro de hoje, que é o Jogo dos Pares. Quanto você vai mandando sua mensagem aqui, ó, amanhã, dia 13, sexta-feira, né? Dia 13 de novembro, é aniversário do Gustavo, nosso cinegrafista,
e também do Luiz Felipe, o nosso master, nosso chefe dos botões em cima. Quero deixar aqui registrados parabéns para vocês dois. Muitos anos de vida, que Deus possa abençoar cada vez mais vocês. Viu? Olha só, 999474515. Esse é o nosso WhatsApp, que a partir de agora a gente já começa a chamar, tá? Olha só, você, quando atender o telefone, não pode falar alô, tá? Tem que falar como vai, Matheus Borges. Disse como vai, Matheus Borges, você já começa a participar e pode achar os pares aqui no nosso programa de hoje. Chamando. Quem será que vai participar com a gente hoje, hein? Não diga alô. Tá participando! Com quem eu falo? Giovanni! Isso. Giovanni, de qual bairro você fala? Jardim Esperança. Jardim Esperança. Tá acompanhando o programa com quem, Giovanni? Com a minha esposa. Com quem? Com a minha esposa, Adriana. Então, chama a Adriana aí, ó. Chama a esposa pra te ajudar. Mas olha só, antes, abaixa o volume da TV e me escuta só pelo telefone. Pode ser? Baixei, tá. Pode ser. Isso, então, bora lá a partir de agora na tela pra você os números e também as letras, tá? Giovanni, a partir de agora eu preciso que você escolha uma letra e um número. Lembrando que você tem 3 vidas para achar 3 pares no nosso programa. Qual a primeira letra e o número que você quer? Letra A e o número 6. A6. O que tem no A6? Olha só. Memoriza. Agora, onde está o par dessa imagem? Giovanni, qual letra e qual número? Letra B. B de bola. E o número? Letra D. D, tá. D de dado. E o número? Pensa bem. Número 6. Número 6. D, 6, o que tem? Não acertou, Giovanni. Mas calma. Vamos lá. Perdeu uma vida já, mas você tá no jogo ainda. Mais uma letra e número, Giovanni. Letra A. A. 5. A, 5. Na tela. Onde está o par do A, 5, Giovanni? Pensa aí. No B5. B5. É isso, Giovanni? B de bola número 5? Isso. B5. Não, Giovanni, não, não. Mas, ó, Giovanni, deixa eu falar com você. Concentra. Aqui que eu vou ficar. Concentra, que você pode continuar no jogo. Próxima letra e próximo número valendo uma cesta Copartes. Letra D de dado. D de dado. Número 1. Tem certeza? Tem. Então tá. D, 1. Na tela. Coração. Giovanni. Ah, meu Deus do céu. Onde está o par do coração, Giovanni? Letra D, número 6. D, 6. É isso? Não quero dinheiro. Isso. Tem certeza, Giovanni? Absoluta. D, 6 por conta e risco do Giovanni. Na tela. Acertou, Giovanni! Boa! Continua no jogo!
Próxima letra e número, Giovanni. Já fez um ponto. Letra C. C de casa. Ah. Número 5. C de casa, 5. Tela. Estrela. Giovanni, onde está o par da estrela? Letra e número. Analisa aí. Qual? Letra A. A. E outro, e o número A e o número, Giovanni? 5. A 5. Na tela. Não, Giovanni, não. Não foi dessa vez, mas você marcou um ponto aqui no programa. Giovanni, obrigado pela sua participação aqui no programa Entrevista. Beijo pra você e pra sua esposa, viu? Olha só, gente. Giovanni, quase que ele conseguiu. Ele errou, acertou. Falei, vai ganhar, vai dar certo. Mas aí acabou que não deu certo. Já, depois do intervalo, eu posso ligar pra sua casa. A gente segue com o jogo dos pares. E eu quero saber, onde estão os pares? Um minuto e a gente volta já. Nós já estamos de volta ao vivo com o programa Entrevista. Muito obrigado a você de casa que está acompanhando a gente ao vivo, tá bom? Você que está aí pode continuar mandando sua mensagem através do 99947-4515, esse número que está aparecendo aqui embaixo. Deixa eu mandar um beijo para a Horádia, né, Carol? Olha, dona Horádia, ó. Um beijo pra senhora, viu? Obrigado pelo carinho de verdade. Depois, ó, vamos combinar aquele café, tá bom? Beijo pra senhora. Agora, minha gente, a gente segue com o jogo dos pares. Vou ligar pra sua casa a partir de agora. E aí, você não pode falar alô. Tem que falar como vai, Matheus Borges. Disse como vai, Matheus Borges. Você valida a sua participação no nosso programa e ainda pode ganhar uma deliciosa cesta com patos. Sobe o som, Vinícius! Quem será que vai participar com a gente a partir de agora, hein? Jogo dos pares! Até 3 vidas. E aí você tem que achar os 3 pares. Quem será, hein? É bola, vou te machucar daquele. Chamando! Jeito que tu gosta, lembrando você que tá em casa, que você pode participar com a gente através do 99947-4515. Pode nos acompanhar no Facebook, arroba NTV Patos de Minas, patosja.com.br. Você pode acompanhar a nossa programação, além de acompanhar as principais notícias de Patos de Minas e toda a nossa região. Quem será, hein? Antes de atender você que está participando com a gente, domingo, dia 15, é dia de eleições. Iremos eleger vereadores, prefeito e também vice-prefeito aqui, tá bom? Faça valer o seu voto. Chamando! Vai chamar! Agora vai chamar! Vinícius, já coloca os números aqui, ó. Números e letras para quem tá em casa. Alô! Boa tarde, Matheus Rocha. Não pode falar boa tarde. Não pode falar boa tarde. Obrigado pela sua participação. Beijo pra você. Quase, você viu? Quase. Quase, pouquinho assim, ó. Pouquinho, acertava e participava aqui com a gente. Tá valendo uma deliciosa cesta com os produtos Copatos. Não é isso, meu querido Vinícius? Vinícius hoje, gente, vou contar pra vocês. Ele colocou, pra não errar, ele colocou umas figurinhas assim, ó. C, A. Ele foi colocando na tela pra ele não errar. Vinícius, vamos rodar o VT? Porque você que tá em casa antes. Tá chamando. Tá chamando, é ao vivo o programa. Vai, Matheus Borges. Tá participando. Com quem eu falo? Com Sabrina. Sabrina, abaixa o volume da TV e me escuta só pelo telefone. Pode ser? Abaixa o volume da TV, Sabrina. E me escuta só pelo telefone, tá bom? Sabrina!
Abaixa o volume da TV e me escuta. Oi. Só. Abaixa o volume da TV, tá. E me escuta só pelo telefone. Sabrina, atenção, porque os números estão aqui em cima. Pronto. E as letras estão por aqui também. Primeira letra e número que você escolhe, Sabrina. A5. Na tela. Onde está o par do A5, Sabrina? 2B. 2B. É isso? D de dado. Então tá. 2D de dado. Na tela. Não, Sabrina, mas vamos lá. Tem mais duas vidas pra você ganhar aqui, quem sabe. Sabrina, próxima letra e próximo número. A1. Na tela. Bandeira. Onde está o par da bandeira, Sabrina? Onde está o... C de casa 5. Na tela. C5. Tela. Lá o lápis. Não, Sabrina. Não. Mas ainda você segue, Sabrina. Mais uma tentativa. Bora lá. Última vida, hein? Letra e número, Sabrina. Embora, minha vida chora, querendo te ver. B1. B de bola? B1. B de dado. D de dado 1. Na tela. Essa ferramenta, onde está o par dela, Sabrina? C4. C de casa número 4. Na tela. Não! Sabrina, não foi dessa vez. Sabrina, infelizmente acabaram as vidas. Obrigado pela sua participação. Super beijo pra você, viu? Valeu demais, Sabrina. E olha só, gente, domingo, dia 15, dia de eleições. Agora sim, confira só. Eleições 2020. Patos de Minas. A região e as principais cidades e capitais do Brasil. A movimentação dos eleitores. A votação e a marcha da apuração. Tudo na NTV, durante todo o dia e ao vivo com reportagens, entrevistas e comentários a partir das 16 horas deste domingo na NTV. Eleições 2020. Então você que está em casa já sabe, né? Domingo às 4 horas da tarde nós estaremos ao vivo esperando você que tem casa com cobertura completa das eleições 2020. Muito obrigado pelo seu carinho, obrigado pela sua audiência. Boa semana, quinta-feira que vem, 18 horas, ao vivo, um programa inédito pra você. Obrigado, gente. Beijo, fica com Deus, desliga a luz e vambora. Ficar daquele jeito que a gente se amarra, vem, é bola, vou te machucar. Daquele jeito que tu gosta, vem, rebola, que eu vou te pegar daquele jeito, hein?